hands felt. I'm done with the defense. Throw back and climb over your fence. Had to show you that I was a mess. So you were shrugging your shoulders. I'm closed off, that's what I told ya. Soon enough, everything started to change. Cause there's no going back, no going back. There's no going back to your old life. Not living in the past, we're over that. I'm feeling it tonight, riding on the dizzying heights. Fala aí, pessoal, mais uma pescaria aqui em Balbina. Tempinho já que a gente não volta para Balbina. A intenção para vocês agora, pessoal, para encurtar um pouquinho o vídeo, é mostrar só os peixes maiores, tá bom? Aí os peixes menores eu vou colocar com umas tomadas na GoPro aí. E assim vai. Hoje no meu parceiro Curó. E aí, ó, nosso guia Pacu. Vamos atrás de peixe grande, hein, Pacu? Lembrar para vocês que pessoal que é inscrito do canal tem desconto lá na Norte Pesca. E dizer que todos esses equipamentos que eu tô usando, vocês encontram lá na Norte Pesca, tá bom? Compareçam na loja aí pra fortalecer o canal, beleza? É isso. Vamos pescar aí, vamos ver no que dá essa vez. Valeu. Cara, aí, ó, pessoal, na Serreal 85 da Camaleja, ó. Um narizão bonito aqui, ó, de Balbina. Azulado. Tirar uma foto com ele. Hello. Vai lá, Curó. Olha o tamanho. O tamanho da bichinha. Tá lá ainda. Tá no capim. Tá lá, tá lá. O peixe tá lá. Ó, difusão, diz que dá pra sair. Saiu o peixe. Tá escalando. Aí, ó. Mais um. Acho que era o maior, hein, pessoal, que bateu. Mas só devagar. Foi embora. Era bonito já esse. Veio atrás, tá aqui embaixo. Ô, oh. Venha, venha. Pegou. Ego é grande, pô. Tu viu isso? Só na câmera pra ver isso. Olha lá que lindão. Pega a câmera. Só que ele não fisgou, né, Paco? Tu viu? Tá só na... Putz. Olha aí, pessoal, como tá estranho o peixe. Eu parei a isca e ele comeu ela.
Mas ele tá vivo ainda, vai já dar uma porrada. Eu pego logo? Não brigou nada. Que estranho, né? Oh! Rapaz, que estranho esse peixe, hein? Tá na Disney. Não tá não, pô. Do bonitão. Aí tu parou a câmera. Porra, mas tá com protetor. Mas tá aqui, tá na GoPro pelo menos. Papai. Ai, tá pego. Olha o brutal. Só na pelhanca. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui a importância de não forçar o peixe. Cara, muito bem. Deixa eu pegar aqui. Tirar isso, cara. Tá aí, ó. Olha a importância. Ó, só com a mão, ó. Tava solto já. Tava solto. Olha o tamanho da lapa desse peixe. Lindo, né? Enferrujado. Olha aí. Bicho bom, hein? Bonito, hein? Comportamento totalmente diferente do que eu já vi. Para aqui que o resto tá na câmera. Olha aí. Bicho bom, hein? Bonito. Olha o monstro. 3 kg, 3,5 por aí. Não é pra vida, meu filho. Não tem boto, né? Vambora. Lindo, lindo. Show, Curó. Valeu. Valeu. Pegou. Que porra é? Na parada da isca. E porra, é bonito esse peixe, cara. Pra tirar foto. Parou. Agora tem que falar, joga ali. Pega, tira a foto. Mas olha aí, ó. O pessoal que tá vendo aqui na GoPro. Olha aí, só fazer isso aqui que sai a isca. Não tá fisgando legal. Tanto é que quando parou que ele comeu de novo. Olha aí, pessoal, como é que é lindo o peixe aqui. Olha a coloração desse peixe. Tu é doido, é lindo demais. Na hélice ainda. Na água que ele fica azul, né? Ó. Olha que louco. Vai então, tranquilo. Sem embora não. Gostou da gente. É, voltou. Vou já jogar isca aqui. Foi. Foi, valeu. Rapaz, pesado. É hélice. É isso, né? Caramba. Ih, doido. Ixi, saiu. Forcei? Thank you.
Eu sei onde foi o erro. Ah, não, foi, não foi no nó. Não. É, agora é grande essa porra, né? Quando ele tomou a linha agora, eu falei, porra. Ixi, não gravou isso. Grande. Ui! Dublê. Ah, esse é grande, pô. Peguei o filhote. Pegar até a câmera, deixar o meu aqui. Na Disney. Caramba. Balbina. Balbina e suas surpresas. Caramba. Dando um show aí, Júnior. É o escurão, né? É. Olha, bicho. Ficar com a água aqui preta. É. Esqueci assim. Olha lá, velho. Pô, tá na perigo. Puta que espada. Vai correr, né, velho, cara? E o meu não saiu aqui ainda. Ele quer sair na filmagem, pô. Agora. Agora vai. Tá apanhando aqui, velho. Ele não para esse cara. Ah, coroa, boa. Vou pegar o meu pra gente bater uma foto do dublê. Ih, curó soltando troféu aqui, olha. Pancada. Já? Valeu. Valeu, valeu. Dublezinho. Bonito, hein? Tá aí ainda, né? Joga lá. Vai sair pra caralho, cara. Tá doido. Ficou bestalhando em cima da. É um boto pra cá, ó. Pega aí, ó. É um boto aí, ó. Sério? Bonito, hein? Grande, grande. O que é? O que é onde aí, ó? Bora, bora, bora. Tá mais perto, né? E pô. É? Errou. Igor, será maior. É, pô, ele tá do lado. Vou arremessar o outro, hein? Agora! É, esse é pesado. Dublê? Eu acho, né? Ih, caralho! Então tem que
Ui. O cara, né? Ih, cara! Esse cara tá assim, já. É, do... Ih, porra! Ixi Maria, tá saindo garaté, tu viu agora? Vai tirar do dedo? Vamos. Tira logo. Pera aí, vai mais pra lá então. Só pra não ir pro pau. Mais fácil é tu pegar, né? Cadê o boga? Boga é melhor boga. Pois é, não sei onde é que eu fiz, deixa eu ver. Aí. Aí já tá de boca aberta, ele pega lá. Eu não boto fé nessa. Nothing could stop us. Sunsets, remember the colors. They were wrong. It was way more than a dream. We climbed up, yeah, over the hillside. So right, we stood there all wide-eyed. You and I floated on air in my mind. My mind. 'Cause there's no going back. No going back. There you go. Dublê aí do Curó. É doida. Maquinária, mano. Nossa, sua. Ui! Isso aí. Passa por cima da minha linha. Gigante do Lapo, mano. Aí ó, Pop Queen, R$15. Alô, sim. Joga, joga. Ai, cura. Beleza, mãe. Tem outro? Tem não. Olha aí, pessoal. Tá pra sair já de novo. Esse não sai não. É filmar, é? Aí ó, pessoal. Paquinho, ó. Na hélice. Só pancadão na hélice, hein? Tirar uma fotinha. Ah, vai. Sai bonito. Devagarzinho, hein? Boa. Valeu. Valeu, João. Olha o monstro aqui, ó. Rapaz! Ah! Ah, isso. E aí, hein? E aí, com fome. Só na... Nem segura na linha.
Boa! Porra! Balbina, Balbina! Gordão! Isso daí dá pra levar. É doido, olha a sacanagem! É doido, é? Por oxigenar, tira foto. Rapaz, T20 nunca me decepciona. Calma! Já risca logo. Deixa eu fazer cirurgia logo nele. Olha aí, na pelhanca, ó. Ah, mas aí não solta, aí não. É difícil. Aí. Acho que não filmou, não. Não filmou, não. Porra. Ah! Não filmou essa? Não. Oh. Melhor. Não tava ligado, né? Tava, mas eu esqueci de botar pra filmar. Cara, tem que ser a proa pra lá. Calma. Já? Já? Tá filmando? Tá. Uou! Olha lá o brutal! É, curou! Beleza, é? É! Oi! Aqui, ó, na minha frente. Show, hein? Bocudo, bocudo, vira a bocana. Vai. Oxigenar, tirar foto e soltar, pessoal. Soltar já? Já. Aí, pessoal. Ai, que cavalo, ó. Pena que a gente não pegou esse ataque, ó. Mas ele brigou, foi pro pau. Aí, ó. Piloteiro mergulhou, tirou. Ai, beleza de balbina. Não sabe segurar não, mano. Aí, ó. Show, show. Show, hein? Bora soltar ele. Solta. Deixar ele descansar, que ele brigou muito. É gordo, hein? Tem bota aí não, né? Nada. Deixa. Segura na barriga. Só na barriga. É. Ele é um monstro. Aí, curó. Ei. Dando sorte aí. Parabéns. Pra pescaria. Valeu. Fascinado, tô te ensinando. Show demais. Pessoal, mais uma pescaria aí. Se encerrando. Agradecer o curó. Agradecer o Pacu aí. E pedir pra vocês se inscreverem no canal, dar uma curtida no vídeo se vocês gostaram. É isso aí. Mais uma pescaria pra conta. Partiu Manaus. Valeu, pessoal. Até a próxima. Nice.